Você sabe aquela mania que algumas pessoas têm de ranger os dentes? Pois é, a maioria das pessoas chama isso de bruxismo. Acontece que bruxismo significa a crença em bruxas. Já aquele hábito, aquela mania de ranger os dentes, chama-se bruxismo. Embora essas duas palavras sejam escritas da mesma maneira, ambas com a letra X, a pronúncia muda de acordo com o significado. Então, ao nos referirmos àquele hábito de ranger os dentes, o correto é falar bruxismo, tá bom? Beijo!